たします。第9回アフリカ開発会議ティカド9を横浜で再び成功裏に開催できたということを大変喜んでおるところであります。共同議長を務めていただきましたアンゴラ共和国のローレンソ大統領、アフリカからはるばるお越しをいただきました参加国代表団の皆様、国際機関や共催者の皆様、開催地の横浜市の皆様、民間企業の皆様方、ティカド9の成功のために、共にご尽力をいただきましたすべての関係者の皆様方に深く感謝を申し上げます。議長代理をお務めいただきました岸田文雄前内閣総理大臣にも心より厚く御礼を申し上げる次第であります。ありがとうございました。特にローレンソ大統領とは3日間、何度も意見を交わしましたし、昨晩も夕食を共にさせていただいて、親交を深めたところであります。開催期間中、各国首脳が出席されました全体会合だけではなくて、新たな取り組みとして、セミナーが200を超えました。シンポジウム、セミナー合わせて200を超えております。ブースは300。パネル展示はテーマ別イベントとして開催をされたところであります。これらを通じまして、アフリカの開発や未来の協力につきまして、大変多くの関係者の方々が活発に議論を行いましたし、短時間ではございましたが、私も昨日、いくつかのブースを拝見をしたところであります。アフリカのダイナミズム、そして潜在性、日本とアフリカの協力の無限の可能性、百聞は一見にしかずということでありますが、実際に見てみますと、なるほど、こういうことなのねということが実感できたところでございました。34の首脳の皆様方、二国間会談を行ったところであります。このような機会を通じまして、各国それぞれのニーズを知り、互いに学ぶことで今後のさらなる関係強化の道筋を見出すことができたと、このように考えておるところでございます。非常に有意義な意見交換の場となりました。一カ国、そんなに時間は長かったわけではありませんが、そうであるだけに濃密な議論ができたというふうに私は認識をいたしているところでございます。革新的な課題解決策の競争テーマに掲げました。日本の技術、知見、アフリカ発のソリューション、これを組み合わせ、アフリカや国際社会が直面する課題の解決策を生み出す方とについて、特に議論が重ねられたものであります。この成果は、先ほどご紹介いただきました、横浜宣言にまとめられ採択をされました。経済、社会、平和と安定、この3つの柱を軸に、官民連携、若者、女性のエンパワーメント、地域統合連結性に焦点を当てる内容となっておるものであります。日本は今後、7つの分野で取り組みを加速させてまいります。一つは、日本企業によるアフリカへの投資の促進。2つ目、民間資金動員の促進、これは社会課題解決と収益を両立させるものであります。第3に AI、DX などの課題解決策の活用や鉱物資源サプライチェーン強靭化を含む産業協力を強化すること。第4にアフリカ大陸自由貿易圏やインド洋アフリカ経済圏イニシアティブの下でのアフリカ域内外の連結性の強化。第5に保健政策の強化。第6に若い方々、女性の方々、そういう方々に焦点を当てました幅広い分野における人材育成、人材交流。第7にアフリカの平和と安定に向けた取り組みの進展。以上7点でございます。競争ともに作る課題の解決というティカットプロセスの新たなページを切り開きました今回のティカット9を機に、これらの取り組みを通じ、我が日本国はアフリカの未来への投資拡大や産業協力強化、人材育成に一層取り組んでまいります。創設以来30年が経ちました。1993年から30年以上が経っておるわけであります。
開発で申し上げましたように、国際社会は大きく変化をし、アフリカ自身の開発ビジョンのアジェンダ2063、これが採択をされ、地域の統合が進み、アフリカが国際社会で果たす役割は一層重要となっております。TICADもアフリカの繁栄と未来を議論する場として、そして互いの友情、信頼を育む場として、時代や変化の要請に応えながら発展をし続けてまいりました。この TICAD の原点は、アフリカのオーナーシップと国際社会のパートナーシップを基本理念として、アフリカの開発と経済発展を支えると、これが原点であるというふうに承知をいたしておりまして、国際社会が複合的な危機に直面する中にあって、アフリカや国際社会のさらなる変化や課題に対応し、今後も望ましい未来を共に築くため、TICAD の原点を生かしながら、皆様のご意見も賜りながら、絶え強いものに発展させるべく取り組んでまいりたいと、このように思っております。日本とアフリカの協力が新たな次元へ引き上げられると、こういうことを大きな目標として、また皆様方とお会いをできる、再会できる、それを楽しみにしておる次第でございます。以上です。続きまして、ローレンソ大統領、お願いいたします。Bom dia a todos, senhores jornalistas, senhor Primeiro-Ministro, minhas senhoras e meus senhores, distintos membros da imprensa, distintos convidados. Encerramos hoje a 9ª Conferência Internacional de Tóquio para o Desenvolvimento da África, vulgo TICAD, 9ª edição, realizada desta vez sob o lema Co-criar soluções inovadoras com a África. Durante os 3 dias de trabalho intenso, a África e o Japão renovaram sua histórica parceria, consolidando compromissos em torno de 3 pilares fundamentais: a segurança e estabilidade, a economia e a sociedade, bem como os 2 eventos à margem, nomeadamente a cerimônia da assinatura de memorandos de entendimento e o diálogo de negócios público-privado. No domínio da segurança e estabilidade, reafirmamos que a África deve ser protagonista na prevenção e resolução de conflitos, através da sua própria arquitetura de paz e segurança e da arquitetura de governação transparente. Foi realçada a necessidade de atacar as causas profundas da instabilidade, promover a governação democrática e o Estado de Direito, combater o terrorismo, o extremismo violento, o crime organizado transnacional e os crimes cibernéticos. Sublinhamos ainda o papel fundamental das mulheres e dos jovens nos processos de paz, a proteção das crianças em situações de conflito e defendemos a urgente reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas para que a África tenha uma representação justa e equitativa naquele órgão internacional. A segurança marítima, o combate à pesca ilegal e os crimes no mar também foram fortemente destacados em conformidade com o direito internacional. No pilar da economia, reafirmamos a importância de acelerar a industrialização do nosso continente africano, promover a integração regional e avançar na transformação digital. Foram também adotadas as medidas para modernizar a agricultura, valorizar a economia azul e apoiar uma transição energética justa, com especial foco nas energias renováveis e nos minerais críticos. O Japão comprometeu-se a investir nas infraestruturas estratégicas, na inovação e nas pequenas e médias empresas africanas, reforçando a cooperação nas tecnologias emergentes, inteligência artificial e cidades inteligentes. Ao mesmo tempo, a facilitação do comércio no âmbito da Zona de Comércio Livre Continental Africana foi colocada no centro da nossa agenda, como motor da competitividade e do crescimento sustentável. No pilar da sociedade, colocamos o ser humano no centro do desenvolvimento. Manifestamos a necessidade de fortalecer os sistemas de saúde, assegurar a cobertura universal,
melhorar a preparação e resposta a pandemias, bem como enfrentar doenças transmissíveis e não transmissíveis. Demos igualmente a prioridade à educação de qualidade, à formação técnica e científica e ao empoderamento da juventude e das mulheres para que tenham um papel ativo na economia e na governação. Concomitantemente, reforçamos a nossa determinação de proteger o ambiente, mitigar os efeitos das alterações climáticas e construir comunidades mais resilientes e inclusivas. No que diz respeito aos eventos à margem da TICAD 9, que sustentaram e dinamizaram os nossos debates, destacamos a assinatura de memorandos de entendimento entre os representantes empresariais japoneses e africanos, facilitado pela Agência Internacional para a Cooperação do Japão, JICA. Esses instrumentos não apenas abrem novas oportunidades de investimento e cooperação, mas também consolidam parcerias estratégicas orientadas para o desenvolvimento sustentável, a inovação tecnológica e a criação de empregos, traduzindo em ações concretas o espírito de prosperidade partilhada que norteia a parceria África-Japão. Relativamente ao diálogo de negócios público-privado, reafirmamos que a África é hoje um continente em crescimento, guiado pela Agenda 2063, a África que queremos, sendo o setor privado o motor estratégico para a industrialização, criação de empregos e inovação. Realçamos o papel central da Zona de Comércio Livre Continental Africana, que integra um mercado de 1,4 mil milhões de pessoas e mais de 2,8 bilhões de dólares americanos de produto interno bruto como plataforma transformadora para parcerias de impacto. Nesse sentido, renovamos o apelo às empresas japonesas para fortalecer a cooperação com empresários africanos, investir no capital humano, modernizar as cadeias produtivas e consolidar uma parceria estratégica sustentável e que seja mutuamente vantajosa. Minhas senhoras, meus senhores, o nosso trabalho concluiu com a declaração de Yokohama, que é um marco de renovação da parceria entre a África e o Japão. A mesma representa um compromisso conjunto de construir sociedades mais prósperas, seguras e inclusivas, através de soluções inovadoras, co-criadas em pé de igualdade. A África assume com determinação a liderança do seu próprio desenvolvimento, valorizando parceiros que acreditam na cooperação baseada no respeito mútuo e na responsabilidade partilhada. Hoje, reafirmamos o Japão como um aliado histórico e parceiro estratégico do futuro para a construção de uma África mais justa, resiliente e desenvolvida. Muito obrigado pela atenção. ありがとうございました。それでは皆様からの質問を